Vamos tirar esse carro daqui. Cara, a minha sobrinha vai ficar tão animada quando eu colocar isso debaixo da árvore de Natal. Agora que os carros saíram, eu tô me sentindo bem porque adiantamos o cronograma. E aí, o que eu faço com isso? E aí, Russell, terminou? Ah, já. Terminamos. Eu cheguei cedo de manhã para garantir que a gente ia adiantar as coisas. Russell e o pessoal realmente arrebentaram e fizeram um ótimo trabalho limpando esse lugar. Agora é hora de botar para fora a MJ, o Morgan e o resto do pessoal. Bom, como eu disse, eu mando agora e vamos fazer assim. Vocês vão tirar uma semana de folga. Assim é mais fácil para mim, pro Chris e pro Russell fazer o que precisa, aprontar o lugar, desenhar o fluxo e cuidar de todas as outras coisas. Eu tô bem animado com tudo. Eu tô pronto para recomeçar. Legal. Beleza, então. Valeu. Tchau, pessoal. Leva a MJ pra praia ou pra algum lugar, chovendo, cara. E daí? É romântico. Nos livramos dos funcionários e também dos donos. Agora podemos entrar com o Chris e o Russell e começar a falar sobre layout e outras coisas. O que vamos fazer com a... Se liga. Eles têm 2 baias, 2 elevadores e uma baia aberta aqui. Então temos 3 baias, mas só 2 delas são operacionais no momento. Isto é uma oficina de customização de off-roads, então vamos precisar de todo tipo de elevadores para trabalhar com jipes e também picapes 4x4. O meu plano é consertar os 2 elevadores que eles já têm. Depois, naquela terceira baia não utilizada, eu quero colocar um elevador de alinhamento industrial que pode lidar com 4x4 menores e até picapes off-road gigantes. Depois, eu acho que devíamos repaginar o escritório e o setor dos clientes. Colocar uma janela para a oficina para que o MJ e o Morgan possam ficar de olho nas coisas, instalar um novo sistema de segurança e trocar a tubulação de ar em PVC. E vamos precisar de equipamentos básicos, como estações de trabalho. Tá bom, então, essa porcaria ainda tá aqui. O que vamos fazer? Aqui fora eu quero colocar uma lavadora potente para limpar os carros antes deles entrarem na oficina. E na parte da entrada, eu curto muito a ideia de colocar um showroom externo com um carro, porque aí a gente pode mostrar a suspensão especial que essas picapes recebem. É quase como se fosse a marca dela, como se fosse o logo da oficina. E é isso que traz os clientes até aqui. Articulação é a palavra. Legal. Desde que seja bacana, que traga os clientes e que dê pra vê-la da estrada. O objetivo para essa oficina é fazer dela o lugar que tem todos os serviços para veículos off-road. Eu gostei. O que eu gosto é que dá pra ver ela lá da estrada. Eu gostei da ideia. Já tenho minhas tarefas, como o logo, o design, porque nós não vamos ficar com o logo antigo. E estamos indo bem com isso. Estamos adiantados até. Não. Bom, eu sei que nós estamos porque eu já fiz isso várias vezes. Então eu vou cortar esse dia. Eu quero abrir mais cedo. Teremos um dia a menos, porque quanto antes abrir, mais rápido começo a faturar. Bom, vou precisar de mais dinheiro. Não, nada de mais dinheiro. Obrigado por correr. Novidade. Na próxima vez você não vai se adiantar tanto. Agora você perdeu um dia. Você tá de sacanagem? Como é que a gente vai fazer isso? A gente não vai. Tudo bem? Como tá a altura? Sobe, sobe. Funcionou. Normalmente, no segundo dia, nós instalamos um piso novo na oficina. Mas aqui será uma história diferente. A gente vai instalar um elevador de alinhamento bem de pack gigante e como ele é muito pesado, tem que chumbar direto no concreto. Perfeito? Sempre tem uma primeira vez. Agora vai ser possível fazer alinhamento em qualquer veículo 4x4. Isso vai dar um faturamento de 75 mil por ano. Isso é dinheiro fácil para uma oficina assim. Prende isso direito, porque eu tenho que garantir que a gente não vai ter problema. Tá legal, tá bom. Quando se tem tantos fornecedores trabalhando assim, não é fácil. Temos a Diamatic lixando o piso, tem a Poor Boy Professionals consertando o sistema de ar-condicionado da oficina, estamos tirando as portas das baias e colocando portas Premier Amar. Tem o pessoal da 5-Star Doors and Windows instalando a porta dianteira, a Kaiser instalando o sistema de compressores de ar comprimido. Essa nova tubulação de ar será muito mais segura que as antigas de PVC. E o compressor, secador e tanque formam uma única unidade compacta para economizar espaço, já que a oficina não é muito grande. Então, onde você quer colocar o tanque? Aqui no canto. Não num ponto onde fique entulhado, mas que fique fora do caminho da operação da oficina e que não atrapalhe o fluxo. Tá, e o Chris falou com você sobre colocar aquilo aqui? Falou. Beleza, legal. Então eu vou ter que fazer o seguinte, Russell, vem pra cá rápido. Tá rolando um monte de faíscas aqui, Droga. cara. Corre. O que tá acontecendo? Do nada começou a sair faísca do elevador, então eu corri até lá. E corri uma coisa que eu não gosto muito de fazer. E chegando lá, eu vi uma fumacinha saindo do elevador. Todo mundo se afasta! Isso desarmou Aqui no canto. É um curto-circuito. É, nada bom. Não, nada bom. Tivemos um curto-circuito. Tem um fio dentro do elevador que foi pinçado.
É assim que você é eletrocutado. Se isso encosta na sua pele, você está morto ou muito machucado. Então, você tem estes fios aqui dentro. Todos são isolados. Isso evita que um fio acabe encostando no outro. Estes dois aqui foram pinçados e acabaram se encostando. E isso acabou derretendo o isolamento e causando o curto. Você não vai querer ver isso acontecer. Voltem ao trabalho. Eu fico preocupado com a parte elétrica por causa do modo como a fiação foi feita aqui. O disjuntor não desarmou, o que deveria ser uma segurança extra e necessária. Precisamos ter mais cuidado com o que temos por aqui.